aqui na Estância Vila Maria, indo para uma aula de polo. É lindo o lugar, estou desfrutando, mas não chega nunca. Era para a cancha de polo, sim? Você está me escutando? Um pouco mais devagar, sim? Ramon, acho que é por aqui, ah? Aqui, Ramon, aqui. Graças, Ramon. Estou no lugar certo? Você vai ser meu instrutor? Sim. Sim, muito prazer, Val. Que bonito, Pablo. Aqui na Argentina é tudo Pablo, gente. Tem que andar a cavalo e jogar? Claro, e pegar a bocha. E quem vai jogar a bola pra mim? Eu te la passo, mas vou ter que pegar depois. Ah, você nunca vai... joguei polo. O campeão do mundo, do campeão de polo, foi argentino, não? O melhor jogador de polo do mundo é argentino. Viu, gente? Eu tô no lugar certo pra aprender polo aqui. Bonito, Paulo. Achei o professor ótimo, bonito, agradável, né? A aula fica melhor, né? Óbvio. O que que tem, é preciso? Botas, vestimento, o que que é mais necessário? É o cavalo? Botas, casco. Casco? Cabe na minha cabeça? Também pequeno. O casco de polo é mais grande, por isso eu trago esse que é um pouco mais chico. Por que? Eu tenho minha cabeça? Para que te entre melhor. Tô bonita. Por 200 dólares quase, o que eu tenho direito por um polo fan day, um dia de polo aqui na Argentina? Começamos às 10 da manhã. Sim. Sim? Um desajuno. Com café da manhã. Com bastante croissant, brioche. Uma classe teórica. Uma aula. Prática, uma teórica e prática. E aí, na primeira experiência no cavalo, que eu les mostro como pegarle. Sim. Depois vamos ao hotel, um almoço. Lindo hotel, com churrasco argentino, pai, que me... gostei muito do churrasco argentino. É duro assim mesmo? Muito, é um cheiro forte. O que é isso, Juan? Esse é o intestino da vaca. Quê? Intestino? O intestino da vaca. Oh. E à la tarde, les levamos a jugar um partido. Sim? De todos os que vêm a participar do Polo Fan. Vamos lá? Quero aprender na prática mesmo, assim, não só hablando. Vamos? Vamos ver o que vai dar minha aula de polo, ah? Primeiro a gente tem que passear com o cavalo, sentir que o cavalo vai bem. Gente, sou quase uma profissional já. Quando frenas, talão um pouquinho para baixo, sim? Para baixo? Sim. Acá? Para baixo e o corpo para cima, sim. Vamos provar caminhando? Vamos, vamos, caminhando. Vamos para este lado? Sim. A frente um pouquinho, assim. Não? Tá ao contrário? Claro, para a direita e para lá. Ai, para lá, é que eu sou loira, gente, sorry, não entendi errado. Gente, vou provar o sapato. A mulher me dá do esquerdo, eu ponho do direito. É sempre assim. É coisa de loira, não. Loira não, sorry. Sei lá, é coisa minha mesmo. Bueno, seguimos? Seguimos, por favor. La mano assim. Aí vai. La bocha se pega com esta parte do taco, para adelante. Rodillas bem ajustadas. Sim. Salís um pouquinho com o corpo para fora, para poder ver bem a bocha. Que caiga e golpeia. Muito bem. Que bem, né? Assim? Primeira vez que você vai dar... Assim, a primeira jogada, você parece que você vai cair, mas aí você se afirma no cavalo e vai embora. Eu adorei. Vamos tentar para trás a hora. Ó, esperta que agora não deu. Ó, consegui, vai. Mas não é tão difícil, quer dizer, é um pouco, mas nada impossível, vai. Eu levo jeito, professor? Para a frente é mais fácil, mas para trás também é possível, ah? Beautiful, Pablo! Uau! E vira pra lá e vira pra cá. É sexy esse esporte, né? Esse esporte é muito sexy. O homem vira pra lá. Não pode ser gordo, não, porque senão. Como é que vai jogar? Vem, Pablo! Hello, gente! Por hoje é só. Fiquei muito feliz com essa nossa aula. Muito obrigada. Minha primeira aula de polo, hein? Aqui na Argentina. Espero revê-lo em breve, hein? Com todo gusto. Te esperamos aqui em Villa Maria, quando quieran, para disfrutar um dia de polo e um bom... Só o dia de polo, não o Pablo, só o dia. Estou brincando. Muchas gracias, muy amable, sí? Me gustou muito. E para você que está em casa, o Hello Mundo continua. Em algum lugar do mundo vamos nos ver. Em breve, besitos e bye! Vamos, Pablo, vamos dar mais uma cavalgada? Hello!